Boa noite, galera. Bora começar mais uma live aí. Vou tentar fazer GTA RP, tá, gente? Eu já tô sabendo que o 5M, né, que é o arquivo, né, o programa que a gente usa pra acessar cidades, ele tá um pouco inconstante, né? Acho que é essa palavra. Ou seja, ele tá derrubando toda hora as pessoas, tá dando aquela letra vermelha toda hora. É, não é problema de cidade, tá? Não é isso. É problema do próprio 5M, que é responsável por todo, para manter todas as cidades aí, né? Pra gente poder achar elas e tudo mais. Enfim, eu vou tentar fazer um RP, tá? Vou iniciar a live na Cidade Alta. E espero que melhore. Caso a gente for ver que não dá para fazer o RP, não tem como jogar, a gente muda para um Valorant, tá? Claro, eu vou tentar também pro hype. Se lá também tiver assim, aí, né? Aí a gente pega e vai direto pro Valorant. O que que tem? O som que falou? Alguém mandou alguma coisa do som? Hoje o som vai reiniciar às 12, às 25? Ah, então já vai. Oi, Ana Clara. Oi, Marcele. Esperando para ver se meu apoiador notificou pra Lela. Nicole, não, ainda não notificou. Foi hoje que coisou? E que eu tava esperando pra ver se meu apoiador. Tava assistindo a RP agora e tava de boa. A única letra vermelha que deu foi por causa do toco. Ah, entendi. Eu fiquei sabendo disso. Vamos tentar. Vamos tentar o Cidade Alta, tá? Inicialmente. Já fiquei sabendo que vai ter um RR daqui 3 minutos. É tempo suficiente para eu conseguir abrir aqui, pôr os plugins, né? Toda vez que vai entrar no toco, eu tenho que pôr o plugin de volta. Vou deixar a musiquinha de fundo aqui, que eu tava ouvindo. Lutem. E também eu vou. Deixa eu ver o que eu vou fazer. Já vou baixar aqui os plugins, pera aí. Tem que instalar o plugin novo. Cadê plugins? Plugins Cidade Alta. Da Iris Sim, tá? Eu assisti. Ó, vou te ser bem sincero. Eu parei na sexta ou na sétima temporada porque eu já tava achando que tava uma palhaçada. Mas eu gosto muito, muito mesmo, sério. Se eu tivesse que assistir de volta, assistiria. Tipo, do zero novamente. Eu gosto pra caramba. E sempre falo pra galera assistir. É, assistir uma parte de The Originals. Ainda falo pra galera assistir, porque quando eu assisti, me ajudou muito, sabia? Parece que não, mas nossa, me ajudou muito na época que eu assisti. Porque muitas coisas que aconteciam lá no, né, desenrolar da história eram coisas similares ao que eu tava passando ou ao que eu já tinha passado. E eu ficava tipo, caraca, mano, que da hora, né? Eu, tipo, eu assisti e pra mim foi muito bom em muitos pontos, mano. De verdade. Deixa eu pegar o IP aqui que eu vou ficar na fila já. Make it way, you know. Cadê o IP? Connect, connect. You don't like me. Aqui. Tá na fila já. Aproveita que a gente tá na fila aqui do Cidade Alta, tá? A gente já tá na fila. Eu queria falar mais uma coisinha antes da gente ir pro RP. Eu vou até parar a música que eu acho muito importante. Passada que ela conheceu dois vampiros. Eita. Ó, eu quero falar uma coisa muito importante aqui, tá, gente? É, acho que isso. Eu nunca toquei nesse assunto. Eu acho que eu nunca toquei nesse assunto mesmo em live, sabe? Já devo ter comentado com algumas pessoas próximas, ou alguém que realmente eu tinha que comentar essa trajetória, tá? E o assunto é o seguinte: eu vou falar um pouco sobre mim, tá? Eu sei que a maior parte das pessoas que estão aqui nesse momento estão porque realmente gostam de mim como Leila Bufo e não como Luna ou como Amabile Ciclope, tá? Porque são dois personagens que pertencem a mim, né? Criação minha, a personagem. Mas sei que tem gente que vem assistir só porque são os personagens, não por mim. Nada contra, tipo, cada um acompanha o conteúdo que quer. Mas eu sei que a maior parte que tá aqui, pelo menos nesse momento, são pessoas que gostam de acompanhar o meu conteúdo. E eu quero dar uma palavra para vocês que eu acho que é importante, sabe? A gente falar isso e eu acho que eu tô preparada para contar um pouco de mim para vocês, tá? Antes da gente ir pra RP, já que a gente tá na fila. Só vou agradecer aqui o apoio da Cintia Rô. Cintia Rô, muito obrigada pelo seu apoio, tá? É muito importante. Qualquer forma de apoio, um beijo. Beijo lá pra você. Valeu de coração. Chama uma das nossas moderadoras lá no Discord pra pegar a sua tag, tá? Só pegar lá. É, vamos lá então, gente. É o seguinte. Seguinte.
Primeiro ponto que eu quero tocar aqui. Já tem. Eu não vou conseguir calcular agora, mas já tem uns 3 anos que eu faço live, tá? Já tem uns 3 anos que eu faço live. E tudo começou lá atrás, tá? Pelo menos 3 anos atrás, que eu já queria fazer live e eu não conseguia, porque eu trabalhava em comércio, em empresa, tá? Eu trabalhei a vida inteira, eu comecei a trabalhar com 14 anos. Então, assim, ó, já começa a minha trajetória com 14 anos, eu já trabalhava, tá? Pra quem. Acredito que ninguém aqui, eu nunca contei isso pra ninguém. E eu vou acabar falando um pouco de mim, tá, gente? Pode ser que eu não entre em todos os detalhes, mas eu acho importante eu colocar aqui, porque eu sei que tem muita gente que acha que a minha carreira começou ontem, tá? Mas não começou. Então, assim, eu comecei a trabalhar, não com isso que eu trabalho hoje, desde os meus 14, tá? Aí fui trabalhando, assim, estudando também, nunca larguei os estudos, né? Muito importante terminar a escola. Fiz o colegial, tal, né? Fiz o fundamental, o ensino médio. Terminei o ensino médio, fui fazer faculdade. Tive a oportunidade de fazer, sou muito grata a ter a oportunidade de fazer a faculdade que fiz. Era na área de programação. Comecei a atuar também na área de programação na época, tá? Não gostei da área, tipo assim, acho muito da hora, sério, admiro muito, mas eu olhei e falei, não é isso que eu quero fazer para o resto da minha vida. Admiro quem goste e quem faça. Acabei tendo um conhecimento, tá? Nessa área de programação. Fiz 2 anos de faculdade de sistema de informação. Tranquei a faculdade e fui para design, que eu gosto pra caramba. E eu achei que era mais essa minha praia. Aí fui mudada de setor dentro dessa empresa. Passei de programadora para parte de arte, tá? Passei para artes. Comecei a exercer a parte de design como estagiária na época, fazendo faculdade em paralelo. Então, eu entrava às 8 no trabalho e saía às 3, fazia trabalho de faculdade, ia para faculdade, que eu viajava, ó, para ir para minha faculdade que eu fiz, eu pegava ônibus e demorava 2 horas quase para chegar na faculdade, tá? Então, era 2 horas para ir, 2 horas para voltar quase, para vocês terem ideia, tá? Além dos horários de aula. Então, 5 horas da tarde eu pegava ônibus para ir até a faculdade, tá? Quando a gente tá na fila, eu vou contando. Eu pegava ônibus, 5 horas, ia pra faculdade, chegava às 7 na faculdade, fazia a faculdade até às 11, pegava ônibus 11 e pouco, chegava em casa mais de meia-noite para 8 horas estar tá na empresa de volta. Isso aí foi durante alguns anos, assim. O que aconteceu? Aí eu fui efetivada, muito da hora, gostei pra caramba. Curtia muito fazer o que eu fazia, tá? Não vou mentir. E aí foi efetivado o que aconteceu? Você entra às 8 e você sai às 6. O que eu tinha que fazer? Sair às 5 e ir direto pra faculdade. Então, assim, eu não tinha nem tempo de tomar banho, nem fazer nada. E aí eu comecei a despertar um pouco em mim a vontade de fazer live. Porque eu já jogava, todo final de semana eu jogava, quando eu não ia pra faculdade, eu jogava também. Aí eu admirava muitos streamers por aí. E olha, vou começar a fazer, sabe? Começar de boa mesmo, sem pretensão, sabe? Não tinha muita pretensão, não tinha nem noção de como é que era, mas eu sabia que era isso que eu queria fazer, tá? Então, por isso que eu sempre falo para quem tem vontade, vai e faz e vê se é o que você quer e não desiste. Porque na época que eu quis fazer, muita gente, tipo, começou a me zoar, sabe? Fazer bullying comigo. Principalmente na cidade que eu moro, que é uma cidade pequena. A galera me zoava muito. Falava, mano, olha o que ela tá fazendo. Tá fazendo live. Que daí eu já tinha terminado a faculdade, tá, gente? Só pra fechar o ciclo. Eu terminei a faculdade, continuei trabalhando das 8 às 6 da tarde numa empresa, né? Aí eu chegava em casa às 6, tomava banho, abria a live às 7. Das 7 eu ia até meia-noite. À meia-noite eu fechava a live. Ia dormir para no dia seguinte, 8 horas, estar tá de novo na empresa, tá? Porque eu precisava me manter. Então, eu precisava me manter para comprar as peças do meu computador, porque eu queria investir nisso. Enfim, aí o que que eu fazia? As pessoas começavam a me zoar muito na época que eu comecei a fazer, porque a hora que eu abri a live, há 3 anos atrás, tinha nem 10 pessoas me assistindo. No começo era eu e no máximo mais uma, minha irmã talvez que abria para dar uma moral, tá? Então, assim, quando eu comecei, foi difícil, gente. Foi muito difícil. Eu sofri bastante, muito mesmo. E tipo assim, não abandonei. Então, gente, se vocês têm sonho, vão atrás. O que eu tô querendo dizer é que eu não tô aqui fazendo stream desde ontem, gente. Eu já batalhei muito e batalho todos os dias para ser alguém melhor sempre. E no caso, eu entrava às 8 na empresa, tá?
Até já entramos. Eu entrava às 8 horas na empresa pra chegar às 6 horas em casa. Sair 6 horas, chegar às 6 e pouco pra às 7 horas já abrir live. Então eu trabalhava comercialmente na empresa, depois eu trabalhava de novo com stream pra quase ninguém me assistir. Mas eu tava bem, mano. Eu tava feliz, entendeu? Aí comecei a... Entrei no cenário de Fortnite, né? Pra quem não sabe, eu vim do cenário de Fortnite, eu fazia lives de Fortnite. Eu participava de um time também, tá? É, eu venho desse jogo mais de FPS, e aí eu fechava as lives de FPS pra ir jogar RP. Eu não fazia em live RP. Eu não fazia em live. Deixa eu pôr aqui minha boneca em algum lugar. Pera aí, que tá entrando. Vou já terminar de contar. Tá. Cadê a boneca? Garagem Los Santos. Vou deixar ela aqui na garagem rapidinho. Aí já termino de contar, peraí. Vai, vamos lá. Vou até tirar o som aqui. Vamos lá. Aí, eu fazia as lives de Fortnite, tá? Enfim, fui participante de campeonatos, cheguei a ter um bom desempenho com Fortnite na época, no FPS. Depois que eu joguei, aí fui fazendo Fortnite, e eu participava de uma networking, que ela se chama, ainda existe, tá? Chama Los Gigantes, tá? Quem tomava conta dessa network é o Dunox. É um cara que eu tenho, sou muito grata por ele ter entrado na minha vida. Junto a ele, era Los Gigantes por causa do Gigante Richard, eu não sei se vocês conhecem, tá? Eu participava dessa network, onde tinha muitos outros streamers da hora, bacana, que eu curto acompanhar eles também. E, por sinal, foi lá que eu conheci a Sakura também, tá? A Sakura fazia parte. E a gente tinha essa network, fiquei lá na roxa, né? Não vou citar os nomes, mas fiquei um tempo na roxa, fazendo as minhas lives normais, na roxinha. E um belo dia tive convites, a quais aonde estou hoje, tá? Aqui na Azul, no Face. Recebi um convite junto com esse time, essa network e tudo mais. E a gente veio, porque bem lá atrás, eles vinham a gente vinha em times mesmo, gente. Então eu não vou mentir, tá? Eu tô falando de coração aberto a real situação, a minha carreira e minha trajetória. A gente veio pra cá em peso, tudo mais. Alguns já não estão mais, outros estão, enfim. Eu prevaleço aqui, eu estou aqui. E eu vim com o Fortnite, gente. Vim também com tudo, porque vim pra representar também não só o cenário do Fortnite, vim pra representar as mulheres, tá? Nesse mundo, os LGBTQIA+, enfim, vim pra representar tudo isso, tá? Então vai muito mais além do que apenas abrir uma live, tá? Então, vim pra cá. Sou muito grata a essas pessoas, vou falar novamente, tá? O do Nox, Gigante Richard, a gente conversava bastante. Ainda do Nox, eu mando uma mensagem ou outra, eu tenho muito carinho por eles, tá? E todo mundo do time, tá, gente? Todo mundo mesmo. Tenho muito carinho por eles. Que mais? Aí vim pra cá. Com o Fortnite, fazia lives de Fortnite, fechava as lives e ia jogar RP. Até que um dia alguém falou pra mim assim: por que que você fecha a live pra jogar RP? Por que que você não começa a jogar RP também? Aí eu falei: putz, verdade, né? Aí eu falei: vou começar a fazer RP. E foi quando eu comecei a fazer RP. Aí me co consegui, né? Como vou dizer? Conseguiram me colocar dentro na época do Conexão, tá? Eu jogava no Kamikaze. Aí no Kamikaze eu já tinha personagem, já tinha as pessoas que eu fazia RP. Fui pro Conexão também. Continuei fazendo as lives. Conheci outras pessoas. Já conheci a Yumi há muito tempo, tá, gente? Eu já conhecia ela, já fazia RP com ela no Kamikaze. Enfim. Aí o RP foi desenrolando lá no Conexão. Conheci muitas pessoas da hora lá, tá? Mas eu já tinha uma carreira, gente. Eu não nasci no Conexão, pra quem não sabe. Eu não nasci no Conexão. Eu já vim de outros jogos. Mas enfim, aí conheci várias pessoas bacanas. Entrei num projeto muito legal, a qual eu sou grata, que todo mundo sabe, que foi o projeto das meninas.
que são as Elves. Sou muito grata a esse projeto de verdade. E eu acredito muito que todas as meninas que entraram nesse projeto são muito gratas também. Eu acredito que elas têm uma gratidão. E fora isso, também. Opa, tem um cara aqui do lado. Eu acredito muito que todas as meninas que estavam nesse projeto cresceram juntas, entendeu? Mas todas já tinham uma bagagem, entendeu? Então, assim, de coração, gente, ninguém cresceu por causa de. A pessoa cresce por mérito próprio. Óbvio que eu não vou mentir que a gente junto era forte. Óbvio que era. Era nítido, tá ligado? Não tem. Não vou mentir. Então, é fato. Mas falar que só cresceu por isso, aí, gente, não tem nada a ver. Porque você pode enfiar público goela abaixo de qualquer influenciador, se a pessoa não tiver compatibilidade com aquele público, não vai rolar, gente. Tipo, é fato, tá ligado? Então, é isso que eu tenho a dizer. Aí, daí pra frente, vocês sabem minha trajetória, né? Que é o que eu tô vivendo hoje. Mas, novamente, sou muito grata por todos os projetos em que passei, por todas as pessoas que conheci. E é isso que eu tenho a dizer, tá? Ninguém cresceu por causa de uma coisa. A pessoa cresce por conta do próprio mérito, tá? É isso que eu tenho a dizer, tá? Então, a minha trajetória, eu sou muito grata novamente a todos os projetos que participei, tá? Inclusive o último a qual estão falando que eu tô sendo ingrata. Não tô sendo, gente. Eu tenho um carinho enorme ainda, tá? Eu tenho um carinho enorme ainda pelo projeto, de verdade. Não deu para continuar? Não deu. Mas eu espero que todo mundo se respeite, entendeu? E é isso, gente. É isso que eu tinha que contar um pouco da minha trajetória, porque falar que foi da noite pro dia ou que foi por causa de alguém. Gente, eu batalhei muito. Pra falar pra vocês, desde os meus 14 anos eu faço meus corre de trabalho para poder conquistar o espaço que eu quero, o periférico que seja, ou até ir comer com meus amigos, tá ligado? Então, gente, tudo que eu tenho eu conquistei, tá? E com muito custo, tá? E assim, tenho também que agradecer uma coisa que também nunca passei fome, tá? Meus pais sempre estavam me apoiando nessas coisas, mas o que eu tive que correr atrás para ter as minhas coisas, eu fui, entendeu? E eles me apoiaram, tá? Continuei trabalhando, conquistei lá com o meu trabalho e foi isso. Então não tiro o mérito das pessoas, não, gente. Tiro o mérito, não. A pessoa cresceu, foi mérito dela. E seja feliz, pô. Eu tô muito feliz vendo as pessoas próximas a mim, as minhas amigas e amigos, crescendo, gente. Vocês não têm noção o quanto eu fico feliz, velho. E eu mando mensagem, eu falo, mano, eu tô muito feliz que você tá alcançando, tá fazendo, tá isso, tá aquilo. Eu fico muito feliz, sabe? E quando eu consigo ainda ajudar mais, eu ajudo. Eu falo, pô, tá vendo isso que você fez? A galera curtiu, tá ligado? Faz mais. Entendeu? Vai em frente, faz. Agora que você tá assim, por que você não faz isso? E eu também recebo, sabe, vários conselhos de amigos de verdade. Eu recebo. Sou muito grata a isso. Então, gente, respeitem mais o trabalho dos outros e não acho que alguém fez alguém ser mais ou não, tá? Ou um projeto que seja. A gente tá onde a gente tá por mérito próprio. Era isso que eu tinha para falar hoje. E chega. Chega de desmerecer, de dar hate nos outros. Gente, todo dia eu tô abrindo live. Tô pedindo para que vocês não dê hate. Não só vocês, né? Enfim, é que eu não posso controlar tudo nesse mundo. Mas eu tô pedindo quase todo dia. Parem de dar hate, parem de brigar. Se vocês não gostam, evitem. Se vocês gostam, manda uma mensagem bonita lá. Fala, nossa, mano, que bacana, legal, gosto do seu conteúdo. Continua assim. Enfim, mano, não vai perder tempo xingando os outros, tá ligado? Vai lá no cara que tu gosta, na mina que tu gosta, sei lá, e manda uma mensagem bonita, entendeu? Incentiva a pessoa a continuar fazendo o trampo que gosta, tá ligado? E é isso, vem. Para de desmerecer. Nossa, mano, sério. Não dá, velho. Não dá mesmo. É isso que eu tinha para falar. E se eu tiver que tocar de novo em algum assunto desse pra explicar ou pra me abrir para vocês, né? Porque hoje eu resolvi. Perdão. Hoje eu resolvi contar um pouco da minha trajetória, que não foi fácil. E também não é pra me vitimizar, não, tá? Não tô me vitimizando. Porque eu fiz isso, essa trajetória, com muito orgulho. Com muito orgulho mesmo. Eu sou. E assim. Se tivesse que fazer de novo, eu faria de novo.
E assim vai, gente. E eu não preciso puxar o tapete de ninguém, não. Eu vou conquistar por mim mesma. E eu sempre fui assim, tá? Nossa, uma coisa que eu detesto é desmerecer as pessoas, gente. Eu, não, eu detesto. E vocês sabem que também a gente brinca de libriano e tudo mais. Eu odeio coisas que são injustas. Eu tilto mesmo. Eu tilto mesmo com coisas injustas. E tudo que eu puder de fazer de bem, eu vou estar fazendo. Acho que não só eu, todos os bufetes temos muito orgulho de ti estando aqui sempre, Lela. Obrigada, Sara, pelas estrelas, pelo carinho. Um beijo enorme também. Valeu de coração mesmo. Muito obrigada. Eu fico muito feliz de ver as mensagens que vocês mandam, gente. De verdade, eu fico muito feliz. Porque eu vejo que realmente vocês estão aqui por mim, por um trabalho que eu faço diariamente, né? Quase todos os dias, né? Que a gente fala. Enfim, e são vocês que importam para mim. Então, mano, o resto é resto mesmo, entendeu? Tipo, que não se importa comigo. Eu não ligo, pô, sabe? Não se importa no sentido até da hate, tá? São pessoas que não têm conhecimento, gente. Então, é assim, é normal. É aquele tal de pré-conceito, entendeu? A pessoa não tem um conceito formado sobre, não tem embasamento, né? A pessoa não tem embasamento e quer sair falando o que pensa, tá ligado? O que tá na cabeça, na caixinha, entendeu? A pessoa não sai da caixinha e quer sair falando. Então, é isso. E eu não tô falando isso pra atacar ninguém, tá? Eu tô falando isso para os bufetes, tá? Para mostrar a minha trajetória para os meus bufetes, para a minha família, e não quero atacar ninguém. Pra deixar bem claro isso, tá? Porque eu não preciso atacar ninguém. Eu só quero deixar bem claro a minha trajetória, tá? E um dia, se alguém quiser trocar uma ideia, conversar, quiser que eu me abra até um pouco mais contando alguma coisa, eu tô aqui, gente. Eu posso me abrir, tá? Eu me senti ok. Que nem hoje eu acordei ok. Eu falei, hoje eu vou fazer isso. Acho que eu preciso mostrar um pouco pra galera, né? Um pouco de mim. Deixa eu ver aqui as mensagens que chegaram aqui de estrelas. E a gente vai pra RP daí, tá, gente? Eu não gosto de ficar enrolando muito, não, velho. Cadê? As estrelas que chegaram foram da Rafaela Reis. Rafaela Reis, muito obrigada pelas 50 estrelas e dando um beijo. Beijo, beijo enorme pra você. Valeu de coração também. Muito obrigada. A Carol Silva mandou 45 estrelas. Você é incrível, Bufo. Uma inspiração pra muito de nós, principalmente pra mim. Te amo muito. Muito obrigada, Carol Silva, pelas estrelas e pelos elogios, pelo carinho enorme que você tem, sempre deixa aqui com a gente. Um beijo também. Valeu de coração. Valeuzão mesmo. Nossa, gente, tô com um zarroto que tá vindo aqui. Comi muito, ó. Comi hot dogs e dois pedaços de pizza, tá doido? Mas a pizza era pequena, né? É a patroa, é. Bora então. Vamos, senhoras e senhores. Vai ter festa do beijo. Deixa eu mandar a tela aqui. Deixa eu pôr o somzinho. Aê. Nossa, preciso tirar o gama. Profile. Gama 20, acho que é. Aí. O Gama aqui é diferente do Gama da outra cidade. Eu tô muito escura. Deixa eu pôr mais coisa aqui, mais luz. Vamos arrumar esses negócios das luzes, gente. Eu quero melhorar ainda, tá? Aí. Bora. Bora, festa do beijo, bora! Enfim, gente, muito obrigada mesmo pelo apoio, por tudo. Quero que vocês entendam que eu tô. Que eu, as palavras que eu falei foi realmente porque eu me importo com vocês. Não é pra atacar ninguém, gente. Pelo amor de Deus, não levem por esse lado. Que eu já falei que eu não quero hate. Então, eu quero deixar bem claro a minha trajetória pra depois não falar que eu não avisei, entendeu? Que eu não nasci ontem nessa carreira. Sou nova nessa carreira, com certeza ainda sou, tenho muito a aprender. Ninguém sabe de tudo, tá? Ninguém nasceu sabendo. Tenho muito a melhorar, com certeza. Como ser humano, sempre busco melhorar, tá? Enfim, é isso que eu tenho a dizer. E, claro, novamente, não comecei ontem, mas também não faz anos que eu tô. Faz uns 3 aninhos aí que eu tô. E ainda tenho muito a aprender, tá? É isso que eu tenho a dizer. Agora é Minion e o Buzz. E se vocês repararem, tem até o Woody aqui, né? É desse lado? Não, é desse lado aqui. Ó quem tá lá. Eles mesmo. Nossa, gente, tá tendo um carrinho de bate-bate aqui. Tô doida, tô doida. Tô doida. Vou ligar aqui pras meninas. Oi. Tá acordada, mulher?
Aquela hora que eu acordei, a Pri tava aí. Na garagem, velho. Lembrando, gente, deixa 5 reações também, exclamação notify. Eu quero ver todo mundo no chat deixando a exclamação notify e as 5 reações. Bora, galera, bora. Bora, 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 bora. Bora deixar? O próprio Toy Story. É, o Toy Story, boneca. Cadê você? Making my way downtown. Ó, tem um seu polícia ali. Seu polícia que eu separei recentemente. Cadê? Garagem. Do lado da praça. Los Santos. Olha lá, a mina foi abduzida, tô doida. A live é do Buzz ou é do Minion? Vem. Tá sozinha? Meu Deus, gente. Tá uó, galera. Tô se batendo aqui. Quanto que eu tenho de dinheiro? Como é que eu vejo mesmo? 1K. Mas no banco eu tenho mais. Meu Deus, que é isso, gente? E aí? Qual é o babado? E aí? A gente tava postando corrida, eu e ela. Meu Deus. Babaca, tá rolando uma festa, a festa do beijo. Festa do beijo. Cadê a Clarice? Sei lá, mulher. Dormiu no papelão, nunca mais acordou. Conta que pariu. Alguém roubou ela, mulher? Sei lá. Ela... Tá uma doideira, mano. Tá uma doideira essa garagem. Tá parecendo um carrinho de bate-bate. É, fala, olha isso, é. Opa, suavidade. Suavidade. E aí, de boa, tranquilidade? Tranquilidade. De boa. Vamos na suavidade. Festa. Você vai pra festa? Que festa que vai ter? Beijo. Bora. Minha amiga quer beijar você aqui, ó. Porra, eu só gosto de festa da árvore, tá ligado? Da afta? É, da árvore. Ah, é. Tá ligado? Só vai quem... Só vai quem te trepa. Meu Deus. Tô na pista, tá ligado? Aqui, ó. É minha amiga aqui, ó. Minha amiga aqui quer te dar uns beijos na boca. Opa, prazer, como é teu nome? Meu nome é Priscilão e o seu? Como? Priscila Wilson? Priscilão. Lão? Isso. Por que tu nome é Priscilão? Ah, sei lá, minha mãe que deu. Ai. Gente, tudo bem? Eu tô comprometido, tá ligado? Ixi. Quê? É, eu tô só comprometido, tá ligado? Vai dar ruim pra ti. Dá nada, não ligo não. É? Ai, então demorou, então. Como é teu nome? Priscilão. Hã? Priscilão. E se eu te chamar de Priscilinha? Pode ser. Toca aí. Tá, aí tá gadando já, é gaguinho. Toca aí. Qual foi, ô? Arrasa! Meu Deus! Oh, qual foi, tá, Gaguinho? Tá cheio de amortição aí, pô. Cadê o beijo, vai beijar, gente? Logo, beija, vai beijar logo, beija logo, meu Deus. Hã? Vai. Cadê o beijo? Beijão, boy, dá o papo. Beijar o quê? Beija logo, vai. Você que recomenda pra mim? É só um, pô. Ah, não, é, fechou, não, fechou, é fechou. Assim, né? É nóis, não paizão. É, tu acha que é chegar? Ué, mas você não gostava da festa da... Ixi! Olga, é isso, vai. É a massa, é a massa. Passada. Opa, dogão é mal, au, au. Você tá não, se você beijar mesmo? Mais uma vez, você vai ganhar. Tô. Ixi. Tô comprometido. Que bom que não viu, né? Não, é, não viu, não, não viu, não. Falou, Gaguinho. Valeu, Gaguinho. Falou. Mulher, toca aí, mulher. Toca o quê? Eu não toco nada, filho. Na minha mão. Ah, tá. Aqui, ó. Essa mão você bota. Acho que eu toco sozinho. Ah, te lascar? É brincadeira. Que isso? Olha a moça com o pau na mão. Ah? Ah, vamos, moleque! Que isso? Nada, não!
Que é isso? Tá quicando, mulher, tá quicando. Mulher, pula, mulher. Pula, pula. Tá quicando, dá um pulo aí. Dá um pulo que você tá mais sucateada que a sua cara. Olha. Pula aí, ó, sucateada. Pula, mulher. Gente, essa moto aqui... É minha. Ó, ó, vai ter. Parou. Ixi. Perdeu a moto, viu? Já era. Eu vou matar, você conhece ela? Conheço. Mulher, pula, já pulou agora. Ai, gente, vou ter que tomar um chá aqui que coisou. Eu fui no elevador e coisou aqui. Vocês vão querer ir na festa? Bora, bora, bora. Bora. Beleza, deixa só o coisar aqui. A moto voltando. Nossa. Meu Deus. Pega, pega. Meu Deus, que loucura é essa? Cadê a galera? Não sei, eu cheguei agora também. A doida da minha irmã mandou mensagem e tudo, mas sumiu. Tá uma hora já. Do nada. Meu Deus, o que é aquele ali? É um... do Mortal Kombat? Nossa. É o Scorpion, né? Scorpion, né? Sim. Cadê a foto? Tá faltando muita gente chegar ainda. Ah, mano. Já sobe todo mundo. Mas eu acho que nem todo mundo vai acordar. Mano. Então, a minha irmã tava aí, mandou mensagem, na hora que eu mandei mensagem pra ela, sumiu. Ih! Capivara. Moleque, tá uma doideira, vou até ouvir. Moleque, tá... mas tá lotado lá. E aí, rapaziada? Vamos falar na festa lá, todo mundo? Tô tentando. Você vai ser um incrível. Gente, comigo, cadê seu amigo? Meu Deus. É só isso, cara. Tudo pegou. Cadê a Pri? Ah, a Pri foi lá mesmo. Correndo, Ai! Meu Deus do céu! E aí, moleque, esse taco aí? Taco, taco, taco? Não, mas já taco, se tu quiser. Ixi, minha amiga ali gosta, viu? É que eu sou sapatênis. Essa aqui. Eu sou sapatênis. Ah, você é sapatante? Não, ó, meu pezinho é 36, mas eu só calço 50. Ai, ela também, viu? Ela calça vários números. É que, olha, aí eu sou comprometida, mas se eu não eu fosse... Sou, mulher, eu ia arrastar tudo, viu? Tá, moto lá. Eu deixei lá do seu lado, mulher. Ai, que susto, você quer saltar. Perdi. Ai, perdi bora, também. Bora. Oi. Bora pra... Meu bora, Deus. É sério isso? Não, calma aí. Ui! Ué, mulher, não tô achando minha moto, não. Mulher, tá aí, eu tô vendo ela. Aqui, ó. Ó. Ah, tá aqui, acabou de aparecer como mágica. E aí, vamos fazer o quê? Tamo pra isso? Vamos fazer isso mesmo? Bora. Gente, tá uma loucura passar em cima da mão da mulher. Mulher, tá uma doideira mesmo. Bora lá, cadê? Loucura. Cadê a né? Frozen. Bora, qual é a sua foto? Ô, doutor. Tudo bom? Tudo maravilhoso. Cadê? Bom, cadê a rapaliga dela? Vamos ver a rapaliga? Deixa eu ver se ela apaga ligando. Round 1, fight. Meu Deus! Fala, mulher! Tati, meu Deus, mataram mais um. Beleza. Meu Deus, o que tá acontecendo? Mas você meu Deus! Não sei. Vamos pra Brahma, vamos pra Brahma. Vamos pra Brahma. Não! Sabe onde que é, mulher? Por que você não quer ir lá? Não entendi também. É doida. Não toma o remédio dela. Por que ela não quer ir? Pera aí. Vê lá, por quê? Lá pra liga. Suavidade, pô. Mesmo de sempre. Aí, mulher! Meu Deus! Por que você não quer ir? Ai! O cachorro, você me espera lá na porta da Brahma, sabe? Ai! Aí eu não posso nem chegar perto. Ah, entendi. Vamos lá ver, mulher. Se ficar muito chato também, indo embora. Tá uma loucura. Tá uma loucura essa mulher, garagem. Que é loucura. Nossa senhora, esse escorpião travou a porta lá do hospital, não deixou ninguém passar. Que escorpião, doida? Aquele escorpião ali que tava lá na garagem. Que escorpião? Ai! Ai!
Ai! Bianca Kutinski, muito obrigada, Bianca, pelas 6 estrelas! Beijo, valeu, Nidoneuzão, Nidona, como é que você tá? Boa noite! Como é que você tá, Bianca? Valeu! Ai! Meu Deus, mano! Ai! Calma, ai. Calma, moça, calma, fica comigo! Ai! Quantos dedos tem apontado aqui? 5! Ah, era só um, meu Deus do céu! Calma, ai. Moça, calma! Calma! Oh, meu Deus, oh, praia, seu inútil, pega o pó do kit, praia. Ai, mulher. Mulher, deita aí, mulher, você não pode ficar em pé, doida. Eu tô deitada. Tá não, pra mim, você tá em pé. Calma, calma, calma. E agora? Tudo sob controle, tudo sob controle. O que eu faço agora? Estica as pernas dela. Estica as pernas dela. Toma aqui, ó, toma aqui. Explica você, você que é moça. Não, você que é policial, mas eu não posso. Ah, tá, amigo, calma aí. Aqui a bandagem, eu te ajuda. A outra ali, Praia. Ai, eu não quero bandagem pra essa daqui, Dio. Só que eu pensei já, Praia. Porra, Dio. Ó, Praia, seu inútil. Ajuda aqui, inútil, Praia. Xinga ele. Ai, me leva pra perto da minha amiga, vocês ajudam, pô, vai. Não, não fica a perna não, deixa ela assim, pô, senão ela vai ficar pior. Aí, calma aí. Aí calma, vou levar ela pra lá, calma. Me leva pra levanta ela, moça. Levanta ela. Vou carregar ela, dois, calma. Três. Nossa. Beleza. A escada, que a escada dói, nossa, calma. Escada, ai, calma. Ai. Calma, é só dentro da degrauzinha. Não, né? Filha da puta, você quebrou meu dente. Coisa ruim, morre, relaxa. Caralho, Braia, o que que tu fez, rapaz? Nossa, machucou seu punho. Machucou meu punho? Muscon, olha isso. Meu punho? Só meu Deus, punho? Meu Deus, como é que você dorme à noite depois de uma dessas? Quero ver como é que eu vou andar. Era ele, era o uniforme dele ali, era ele. Bate nele, moça, bate nele. Eu só queria ir pra festa, eu não tô sentindo minhas pernas. Eu não tô sentindo meu corpo, não falou coisa dessas não, não falou coisa dessas não. Calma, Braia, olha o que que tu fez. Chama não, amiga, da Brahma. Eu não fiz nada, eu não fiz nada. Ela sou cliente da Brahma, Braia. Eu não fiz nada, ai, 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 ai. O que a gente faz agora? Deus, porra, Dias, você vai colocar lá no meio da rua aqui mesmo? É sério? Eu não sei. Calma, eu vou botar a moto ali, ó, pra... Calma, moça, calma. Vamos pro lado. Ai, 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 eu quero indenização. Ai, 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 ai. Vai, Braia. Faz alguma coisa. Ai, ai, ai. O que você quer que eu faça, Dias? Sei lá, Braia. Você que eu cabo aqui. Tá bom, vou fazer alguma coisa. Ai! Pronto. Ai, ai, ai. Vou fazer alguma coisa, Dias. O que que a gente faz, cabo? O que que chama o paramédico? Muito minhas pernas. O que que chama o paramédico? Não, estica a perna devagar. Oh, estica a perna não, estica a perna não. Pode piorar, Dias. Pode piorar, Dias. Ah, não, mas como assim? Mas ela tá esticada. Calma, moça, calma. Nossa. O que eu posso fazer por você, moça? Não tenho aqui pra te dar meu nada. Você precisa, moça? Ai, eu vi o Homem-Aranha e voltei. O quão alto você foi, moça? Ela foi muito alta. Ela era Mary Jane. Eu bati num poste e voltei ainda, porra. A outra ela bateu no prédio aqui. Calma. Ai, eu vi uma mulher tomando banho pelada ali no prédio. E aí, Lei, tem um kit socorro. Ai. Deu uma banho pelada. Que tô pegando aqui, cabo, pelo amor de Deus. Mulher, tinha uma mulher no prédio ali tomando banho pelada. Mas vamos ver o que tem aqui. Imagina a mulher vendo. Calma, deixa eu pensar, cabo. Tá, a moça tá aparentemente muito machucada. Toda essa conclusão que eu consegui tirar. Braia! Chamou o Dias. Chamou o paramédico? Meu Deus, Dias. Ai, Braia, chama. Braia, eficiência. Cadê o Samu? Só vi uma mulher. Parabéns. Ai, calma, calma. Ai, eu bati no poste e só isso que eu sei. Eu só lembro da janela. E a mulher pelada no banho. Olha só, aparentemente ela tem muitos machucados aqui, ali e ali do lado, tá vendo? Ixi, tá vindo um outro no cacete. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Dá licença, você passar uma bandagem aqui no seu braço? Ai, coloca aí, doutor. Eu não tô sentindo calma. Meu corpo, não. Não sentiu nada? Fudeu, Braia. Fudeu da mulher. Porra, chegou o mecânico, calma, pra que vocês chamaram o mecânico? É pra consertar você. Beleza, tô tomando toda quebrada. Chamou o Samu, né? Beleza. Meu Deus, você acha que eu sou o quê? O Megatron? Puta que pariu. É, do Tico, alguma coisa assim, calma. E você, moça, tá doendo mais aonde? Eu sei que eu pareço uma boneca. Que isso? Tá dormindo no rego aí, ó. Tá dando dor no rego aí, ó. Que isso? Não, eu não posso consertar não, moça. Moço, tô com dor na minha perna. Opa. Esquerda. Tá doendo. Calma, muito. Toda licença da moça, viu? Chegou o mecânico pra arrumar.
Exato, a speed. Eu vou ver seu pé aqui, vai que dano fica, você não vai fazer mais pé aqui. Deixa eu ver se eu consigo. Cuidado que eu passei tênis pé. Quanto que vale esse pé seu aqui na internet? Deixa eu ver. O pack é 20 reais. O pack. Ah tá, então eu tô achando com muito dinheiro. Deixa eu ir com calma aqui, cabo. Isso. Nossa senhora. Cuidado, cabo! Relaxa, eu não fiz nada. Ele é valioso. Vai quebrar o pé, tá furtivo. Vale muito dinheiro, cabo. Banco de paleta, fodeu. Ele é valioso. Nossa. Porque tem um pelinho só. Ai, que susto. No dedão, um pelinho. Maravilha. No dedão. Calma, Dias, calma, Dias. Calma, tô indo devagar, cabo, desculpa. Ai, cuidado com o cabo. Que isso? Que cabo, mulher? Falaram do cabo aí, não tô entendendo. Ele é o cabo. Ah, tá. Cabo, deixa eu chamar o paramédico. Chamei, mas acho que não atendeu. Cabo, tu tá empatando minha formação na DP, seu desgraçado. Era pra eu estar nessa formação. Boca, era pra eu estar nessa formação. 450. E agora, como é que eu vou sair daqui? Calma, cadê a moto? Tá ali a moto. Doutor, leva a gente naquele mecânico ali atrás. Ai, vai vir um carro! Nossa! Meu Deus! Tira essa moto, Dani. Tô vendo que a rua tá bloqueada. Nossa, mano. Ai. Calma, desrespeito, moça, com o civil. Que desrespeito. Calma, mano. Tô ajudando aqui na medida do possível. Dias, acho que não aceitou o paramédico, viu? Capo! Dias. Fala que eu tô passando mal. Tô passando mal aqui. Fala que eu não tô sentindo a perna esquerda. Gente, eu tô passando mal. Eu fui pro outro planeta e voltei. Nossa, pra eu chamar, tá bom. Com licença, capo. Acho melhor ela tirar essa moda do meio do caminho, viu? Eu também acho. Ela vai ser a próxima. Se eles estão vindo já, se você fecha no saco deles, eu não vou chamar. Acho que não vem, fala assim, não aceitaram o chamado. Gente, esse Samu é uma bomba. Olha, eles têm a mesma manchinha que eu. Que manchinha, mulher? Na bochecha. Negativo. Positivo. Você que tá usando a minha manchinha que a gente... Eu nasci assim. Eu cresci assim. Eu cresci assim. Assim. Doutor! Oh. É paramédico? Não, é. É por... Pode ir. Socorro! Tá vindo ou não tá? Não tá. Karma! Pronto. Calma, moça, tá vindo, cara. Ajuda ela! Eu vou fazer alguma coisa. Toma! Aqui também, cabo. Você que lute. Vamos deitar com ela, gente. Mas... Você que lute, cabo. Bate a testa no porta-luva. Era só uma festa do beijo. Porra! Que é isso? Cadê o Samu? Tá vindo agora? Eu não sei, deixa eu ver. Com licença. Não. Eu vou ligar pra Safira. Calma aí, eu vou ligar pra Safira. Ai. Achei coisa boa aqui, viu, cabo? É donuts? Achou? Que isso? Que isso? Achou nada. A mamadeira, É uma transparente. Deixa eu ver o que tem dentro. É boa, que cabo. Nossa, que você tava... Que isso, doutor? É boa, é cabo. É que você tá aprendendo dos brilhantes, né? Não sei, deixa eu tentar de novo aqui. É bom puta mesmo. Puta que pariu, tá morrendo. Aqui, não, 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 experimenta. Não, não. Quer experimentar, aqui? Moça? Não. Tudo com... Nossa. Experimenta e passa. Você tem que andar de carrinho de rodas. Tá, garrafa tudo amassada. Que isso? Né? Essa garrafa aí tá diferente, viu? Tá diferente, tá interessante isso daqui. Cadê os parasmelos? Quer experimentar? Experimenta e passa pra do lado. Eu vou chamar essa porra, viu? Que olha... Que isso? Calma, chama. Nossa, eu tô remontada, doutor. Que isso? Toca aí, Brian. Toca aí. E essa mão aqui, ó, amiga? Essa mão sua aí. Ai, que delícia. Toca aí, Brian. Toca aí, pô. A gente é amigo. Acabou. Meu Deus. Ah, meu Deus do céu. Deixa eu ver quem foi que mandou...
mensagem, ó. Oi, véio do céu, tô morrendo. Ok, Brian. Bianca Kutiski, obrigada por mais 50 estrelas. Nossa, cadê o beijo, Salu, linda, da Valeu, tá de coração. E a Rayane Nascimento. Meu Deus, que isso. Obrigada, Rayane, por assistir. Beijo. Beijo, moça, beijo, tá beijando essa hora. É, nós é louca, nós é louca. E a Lívia Batista se tornou apoiadora. Lívia Batista, muito obrigada por se tornar uma apoiadora do canal. Muito importante o seu apoio. Um beijo enorme. Beijo, beijo, beijo. Valeu de coração. Vou pedir pra que você chame uma das nossas moderadoras lá no Discord pra pegar sua tag de apoiadora. Beijo, Lidona. Obrigada. Beijo, beijo. Foi um caminho muito saudável. Ai, mulher, o Samu, acho que não vai vir, não. Não. Foi o seguinte, inclusive foi aqui do lado, foi ali, ó, em cima daquele cafezinho. Nossa, mulher, sério, nunca voei tão alto. Foi, sem paraquedas. Foi ali, ó. Acho que parecia dois periquitos. Mano, eu tava no céu já chorando pela minha morte. Mano, foi tão rápido. Não entendi nada. Gente, eu só tava indo pra festa. Com licença, moça. Oi. Eu tô tentando meus sentimentos aqui com o cabo. Um segundo. Olha, eu tava muito rápido. Achei que era as condolências. Não, que é Rio aí de código 5, entendeu? Então, meu Deus, você tava 300 rápido. Por hora, velho. É, por aí. O que é código 5? Cabo. Pipoco. Pipoco. O que é código 10? É tiro, é tiro. Código 10 é o que a gente não usa, mas os americanos usam. Exato. Tá, e agora, código que vocês vão usar no assalto? A gente usa código o quê? No assalto, a gente usa o código que tá tomando pipoco, onde tá o cara e pipoca ele. Ai, nossa, gente, o Samu não tá vindo. Mulher, acho que vou ter que levantar. Vamos fazer assim, Steve, leva nós lá e o... Tá, ô Dias do meu coração. Você podia levar a gente no hospital. Aí um deles leva a moto e a Boff ali levo. Leva a outra moto. Pronto. Eu levo a moto. Sim, leve. Ai. Ai. Melhor que ai, essa ixi, não vai caber aqui, hein? O hospital tá lotado, pô. Oh, caramba. Não vai caber nesse ai, carro. Ai, não é 4. Cabe e como aqui. Eu não porta a mala, não? Então eu vou aqui com esse Boff aqui. Que vai isso? Vai as duas na moto. Ai, ai. Travando lança, não. Travei. Calma, moça. Que isso? É que tá doendo minha perna. Tá doendo. Tá, não, se deixa esfriar. Doer, não. Estica a perna pra frente ainda. Moço, se esfriar, vai doer mais ainda. Não vai esfriar, não. O motor tá quente. Deixa quente, vai. Meu Deus! Nossa! Ai! Nossa! Ai! Ai! Calma, calma! Beleza! Porra, calma! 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 Ai! Calma que eu vou buscar a moto! Cadê? Ai! O que aconteceu, gente? Ele foi empinar a moto! Meu Deus! Mas esses policiais... Não é possível uma coisa dessa! Não é possível. Ai, amiga, vê que eu tô bater cabeça agora. Nossa, é melhor a gente ir a pé mesmo com dor, viu? Porque esses policiais vão acabar matando a gente. Eu acho que vai. Olha que ele fez a sua moto e comigo. Meu Deus, policiais, como é que ele matar a gente mesmo? Não, moça, calma. Se vira proteger aqui. Ai. Calma, calma. Ai, consegue levantar? Você vai com o cabo agora. Ai, eu vou ter que ir devagarzinho. Deixa ralei o joelho direito, era o esquerdo, o joelho agora. Não, não, não. Calma, que agora eu também vou pro hospital com você. Meu Deus do céu, você quer matar a gente? Que isso, não quero não. Eu mato um bandido. Vamos, doutor. Ai. Bora. Bora, que agora faz duas pernas. Nossa. Que coisa... Não é possível. Carro bacana, velho. Nossa! Meu Deus, cara, de novo! Meu Deus! Mulher, você tá bem? Não é possível, velho! Não é possível, velho! Mulher, tu tá em pé! A gente não vai passar de novo! Que porreza, bicho! Ai! Tchau, acabo que eu vou correr! Eu vou esperar lá em cima, viu? Ai! Assim que eu conseguir entrar no carro, aí! A gente vai ter que jazer esse mulher. Ai. Tem que usar botinha, viu? Vai ter que as duas pernas minhas, não tô nem sentindo direito. Mulher. Tanto que a gente voou. Ô, policial, disponha vou ter a indenização, viu? Disponha. Você vai, não, vai ter que pagar o traje, viu? Olha só, meu nome é Cabo Brian O'Connor. Pronto, tá, é só isso que você precisa, processa. Brian, me dá um capa pra eu comprar senhora. O gesso. Não, não, Brian. É pra processar o Brian, mas pode me chamar de Dias. Eu tenho.
Cadê você, moça? Que você só tá falando agora. Não é. Moça, pô, passa pela porta e volta, por favor. Ai. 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 Você tá tudo tranquila, né? Cabelo marrom. Eu só tô vendo a de azul mesmo. Cadê ela? Sumiu. É, passa pela porta. Jesus, sumiu agora. Mas cadê a tua? Ai, velho. Eles estão achando que a gente tá lá ainda. Ô, oh, doutora! Doutora! Oi. Ixi! Ai, nossa, eu tô doente! Doutora, é o seguinte, a gente bateu de frente com a polícia, a gente voou uns metros. Você ouviu? Digamos elas que bateram. Fomos pro terceiro andar. Ai, meu Deus. Digamos vamos que foram pro terceiro andar e caiu de novo. Vixe, essa aqui foi mais alto. Tomando banho pelada. Elas bateram na minha viatura, eu quase morri. Mulher, eu fui parar no quinto andar. Ai. É a própria Mulher de Ferro, né? Um ai, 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 ai. Ô, doutora, eu fui parar no quinto andar, bati na janela da mulher que tava tomando banho e tava pelada, a mulher na janela. Foi, eu vi tudo. Ai, ai. É, eu vou nessa. Parecia bola de ping-pong, batia no poste, batia na pintura. Vixe, mulher. Doutora, a gente bateu, parecia o Homem-Aranha com a Mary Jane. Vixe, mulher de Deus. Foi, ai. Eu não sei se eu rio ou se eu fico sério. Mulher, na hora que aconteceu, eu nem acreditei. Com licença, tá? Vou passar uma medicação. Doutora, eu não sinto muito bem minhas pernas. Ai. As pernas tá doendo. Ah, tipo assim, tá doendo muito. Mais que deveria. Mas, doutora, foi assim, sério, uns 5 metros de... Não, 5 é pouco. Foi de quinto andar que fui parar. Olha a minha mão, como é que tá esfolada. Peraí. Ó, limpei seus ferimentos. Vou pedir pra você ficar em repouso, tá? Ai, tá bom. Eu já fiquei uns 30 minutos lá deitada. Gente do céu. Acho que já é bastante, né, aquela. Nossa, mulher, já, viu? Ixi. Ai, doutora, me ajuda. Me ajuda. Que eu bati no poste, parecia a bola de ping-pong. Ai, voa a máquina, voa. Sofri um acidente de carro, doutora. E eu que bati tudo, mulher. Ai, tudo. Ai. Olé, ele um pouco, ali parecia um pouco, a bola, sabe, raquete? Nossa senhora, beisebol, parece tava que... Tava tinto, graças a Deus. Nossa, gente que tá aí, deixa a reação, vai. Falta 3 reações pra bater 2K, bora deixar as 4 reações, bora? Ai, mulher, foi triste. Ai, ai. Um pouquinho, levemente. Ai, esses policiais, vão piorar ainda, foi pinar a moto, derrubou a minha amiga de novo. Calma aí, calma aí, vou me defender aí, com licença. Ô, vai lá. Ai, ai, você não tem noção do quanto eles bateram. Okay. Ai, senti, doutora, muito obrigada. Ai. A moça tava gritando, aí eu distraí. Tem uma policial dando grau, hein? Eu, hein? Não, foi isso que apareceu, doutora. A moto, não, a moto que fica junto com Deus e levanta o rodo da frente. Ah, agora também acontece isso. Ai, mulher, tô quase melhorando aqui, ai. Ai, mulher, já tô bem melhor, viu? Vamos ver se você tá bem. Ai, eu não sei como a gente não quebrou os ossos, viu? Eu também não sei, viu, moleque? Dose, não. Sou surrando. Passado. Ai, tô bem. Nossa senhora. Vambora, moleque. Bora. Oxe, não foi atendida? Opa, Maranhinha, deixa eu ver o celular aqui rapidinho. Eu não sei como que eu não quebrei meu pé, que eu tô sentindo ele dolorido. Eu também, meu joelhinho. Olha como que tá meu joelhinho. Meu joelho e meu tornozelo. Você voa pros quinto andar e não... Vocês falam muito longe. Ai. Mas quem sai daqui agora? É. Aqui, ó. Porra. Aqui, ó. Errou o andar, foi? Errei. Tô sabendo. Vem aqui, miga. Ah, não vou não. Eu conheço essa aí, louca. Que? Calma, o quê? Não dá pra sentar aí? Não dá pra sentar? Ah, tá. Vem cá, vem cá. Entra aqui, ó. Aqui onde? Vem cá. Sobe aqui. Meu Deus. Sobe. Sai mulher, fora. Vou fudeu. Cair lá. Vou cair... Fudeu. Agora eu entrei. Socorro. Entrei. Me tira daqui. Onde? Eu entrei, mulher. Me tira daqui. Como que mulher? Eu te tiro? Como que eu te tiro, mulher? Mulher? Como que eu te tiro? Ai, eu entrei também! Mulher, como que eu saio daqui? Eu não sei! Mulher! Mulher! Mulher, não sei como é que você saiu! Como é que você saiu? Mulher, como que você saiu? Volta, saiu? Volta! Como é que você saiu? Mulher, não sai não! Mulher, me ajuda! Mulher, eu tô na maca, no limbo, mulher. Mulher, sai daqui.
Abre a porta, ó. Aqui, vamos imaginar que aqui é o hospital. Meu Deus, tô passando mal. Onde sai? Mulher, ai, como é que eu saio daqui? Socorro, gente! Mulher, eu tô chegando nada aqui, eu tô no lugar. Ai, voltou. Calma ali, mulher. Ó, vira a sua primeira visão. Vira a sua primeira visão. Tá, agora vamos tentar sair daqui. Vai. Vamos tentar sair daqui. Vai. Sair junto com você, tô correndo a primeira visão. Vai, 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 corre. Sai. Deixa eu ver se eu saí. Saí também. Não, nunca mais entra essa merda, velho. Que é isso que tá acontecendo, que, mano? Que é isso, mandar não, velho? Eu acho que a gente voltou longe, que a gente já até nem foi. cadê a moto? Puxa. Nossa, tava muito louca, viu? Ai, aqui. Tô doidona. Só não é da RG. Vai sim. Vai. Ai, bora. E aí, Thor, bandido? Ei, bandido. Ué, não tô conseguindo abrir meu carro. Para vampiro, para vampiro. Deve estar aberto já, né? Ah, não! Que é? Que é? Bandido sem vergonha. Deixa eu tirar daqui de perto, que talvez não tenha. Essa tem certeza que essa é minha moto? É. Tá parecendo o Coronel. Lembra que uma vez que me perguntou, chegou a Vambora. Ai. Nossa, tô ouvindo um barulho de quebrado? Sei lá, tô vendo de helicóptero. Cadê? Vambora! Vai, vamos pra festa, vai. Nossa, tinha escutado o moço falando moto feia do caralho, não sei se foi a minha. Mas as duas são feias, viu? Vai se catar, qual foi? Ninguém fala mal da minha moto. Fala, nossa, olha isso! Parece uma formiga, mulher, falaram. Parece uma formiga. É a sua, então. Ai, fazer o quê? Mas corre lá uma de Priscilão, lá, ó. A de Priscilão é horrível, mano. A da Priscilão parece uma véia peidando, ó. Já viu o barulho dela? Assim mesmo, nossa senhora, a gente mal andou junto, já deu um monte de merda. Não dá pra gente dar ajuda não, mulher. Mulher, eu tava no limbo lá uma hora, tá doido. Nossa, então, também. Olha, deixa eu falar, imagina se tivesse Clarice e Gabi junto. Nossa, não ia dar não, véi. Meu Deus do céu. E cadê elas falando nisso? Ela tá dormindo, essa sapaliga aí. Só sabe dormir. Olha pro lado bateu. Olha isso. Eita. Vai, otária. Mas aqui não é lugar de colocar moto, né? Mas aqui eles roubam, não rouba não? Rouba não, não pode. Ah, tá. Ai. Mulher, tá aparecendo os carros agora. Tá aparecendo os carros agora? Uhum. Vola. Ai. E aí, Belinha, vem aqui. Vem aqui, meu amor, vem. Vem, tá todo mundo indo embora da festa? Flopou? Acabou a festa? Acabou a festa, gente? Comigo não. Flopada aí. Uai, tem só três pessoas lá dentro, eu acho. Ah, mentira. Tem pouca gente bora lá. Bora lá, Neymar. Chama o pessoal aí, pô. Ixi, eu não tenho amizade não, se não chamar. Prazer, Leonel Witch, vamos ser amigo. Prazer, como que é o nome? Leonel Witch. Leonel Witch? Caralho, seu nome é difícil. Prazer, hein, nome difícil. É, pode ser Leonel então. Lionel Messi. Prazer, Lionel. Eu Nossa não... senhora, mas esses moços têm problema de ficar fazendo isso com a moto, não é possível. Não, eu também, opinião, eu só tenho um amigo também na cidade, que é meu irmão, ele não, e alguns também só que não estão, daí eu tô aqui sozinho. Ai, nossa, com esse nome difícil, é claro que todo mundo vai ter preguiça de falar seu nome. Ah, pode ser, então pode me chamar de esquecido, então. Pode, não, posso chamar de Ervilha? Ervilha? Faz a blusa aí, parece uma ervilha. Mas aí a blusa eu troco, chama então de outra coisa de respeito ao cabelo. Deixa eu ver. Abacate. Deixa eu ver aqui o nome. Alface. Alface? Não, mas a camiseta eu vou tirar. Nossa, puta que pariu, caramba, velho. Mano. Quem tem coragem de dar uma bota ali? Estou de sacanagem mesmo. Então só tem três pessoas ali? É, aí vamos lá entrar pra ver. Não, eu vou falar com o meu. Vai ver se tinha alguém lá pra conversar, mas não tinha ninguém, só tinha um. Ai, que pena, tá, vamos lá ver. Mas pra conversar, pô. Mas aí eu vou entrosar, os caras não conversam. Ai, foda, viu? Nem difícil. Aí se eu chego e falo assim, olá, chica, tranquilo, o que te passa? Aí vem conversar comigo. Caralho, mano. Ô, louco, que isso? Tem dupla personalidade, é? Vixe, moleque, tem um negócio de secreto, Chico. Que isso?
Entendeu aí? Ai, eu tô com um negócio, moleque. Tem que jogar no chão. Eu tô com um negócio. Revista. Será? Revista, eu tô com um negócio. Tem que deixar na moto ou no chão. Mas minha moto eu não consigo. Eu consigo. Você quer me dar aí pra eu guardar? Tá. Ai. Gente, eu não lembro se eu agradeci a Gleisiele Oliveira. Gleisiele Oliveira, muito bem. Mas beijo. Beijo, lindona. Meu Deus, é mais segurinha a pé. Com certeza aquela hora tava sendo mais segurinha a pé. Beijo. Beijo, muito obrigada, valeu de coração. E a Bianca Kutiski, que mandou mais 50 estrelinhas também. Muito obrigado, Bi. Valeu também. Beijo, beijo, valeu. Cadê as estrelas, gente? Bora mandar estrela. E aí? E aí? Cadê as estrelas? Esse aqui é final de mês. Esse mês eu nem... Olha, esse mês eu nem pedi tanto, viu? Cadê? Cadê? Ai, gente, será que hoje tá o flop? Vocês não vão lá, não? Vamos. Tentando aqui. Só um segundo. Vim só pegar aqui, ó. Pegar água. É. Tô só... Putz. Mas tá toda torta você, hein? Tô toda esbagaçada. Tá mesmo? Pronto. Ô, Pri, tenta guardar esse resto aqui lá. Cadê a Shura Babuza no chat? Moto, cadê? Uhum. Bianca, obrigada por mais 100 estrelinhas. Então, um beijo, Bi. Muito obrigada por mais 100 estrelinhas. Valeu de coração. Um beijo. Demais, velho. Muito obrigada. Dando aquela moral com as stars. Tá demorando. Pra mim não tá ruim, não. Pra mim também. Obrigada mesmo, Bi. Muito obrigada. Mulher, acho que eles vão revista, né? Porque... Revista. Entendi. Tô tentando te passar, mas tá sucateado pra mim. Você tem que jogar no cantinho aí, no meio do mato, não é, mas não dá pra pegar não, some. Puta que pariu, viu? Foi aí? Uh-uh. Puta que pariu, velho. Mulher, você tá aí, foi. Ai, ai. Ai, ai. Mulher, eu fiquei gritando muito. Minha voz agora tá até doendo. A minha também, não consigo ficar perto de você, né? Olha lá o abacate aí, ó. Opa, beleza. E aí? Como que fica bom? Essa aqui, ô. Opa, tranquilo. Nossa, lembra uma mulher que fez um vídeo? Lembra uma mulher que fala assim. É. Mulher, não dá, fodeu. Dá sim, mano. Eu guardei na minha. Não vai na minha. Minha moto é muito velha, hein? Essa moto é sua? Erba, bom dia, bom dia, bom sim. dia. Bom dia. Ah. Que? Ai, gente, vamos. Quero guardar uns Paranauê aí, mas não tô conseguindo. É porque eu acho que a sua moto não suporta. Qual é, menina? Tudo bom com vocês? Salve, suave. Salve, salve, salve. Um pouquinho. Ó, você sabe se a peça lá tá boa ou tá... A gente nem chegou a entrar. Tá morgadona. Não chegou nem a entrar? A última vez que eu colei aí tinha 4 gatos pingados, tá ligado? Eu vou ver aí. Você não consegue também pegar. Ah, demorou então. Bom dia pra vocês aí. Tamo junto. Bom dia, bom dia. Vamos lá, mulher, ver como é que tá? Pra gente nem gastar nosso tempo de tentando guardar as coisas. Vamos lá ver como tá. Vai lá, vai lá, vai lá. Não vai, pô. Vamos prestigiar, né? Negativo, só o documento mesmo. Tá aqui, ó. Com licença. Pode entrar, meu anjo. Próxima. Moça. Oi, desculpa. Documento, por favor. Toma. Pode entrar, anjo. Obrigada. Nossa, daqui já dá pra ver a mina perguntando. Tu ouviu também, anjo? Pra ver. Quero ir embora, pode ir embora. Cheguei já assim. Quer ir embora, pode ir embora. Chega a música certa. Fala, não tem ninguém aqui, mulher. Nossa, mas tá é bonitão aqui, né? Mano, é mais bonito, olha isso. Mano, não tem ninguém aqui, velho. Mano, pera aí, vou cantar aqui pra vocês. Peraí, que eu vou. A festa é nova? Peraí, que eu vou cantar uma. Canta pra nós aí, pô. Mano, é que ninguém sabe que tá valendo 25 mil reais a festa aqui, senão tinha vindo.
que é? Seu bando seja meu amigo, me bate. Meu Deus do céu, cara. Canta muito, velho. Canta muito. Canta um profissional isso aí. Tá porra! A música é boa. Meu voz Brasil tá perdendo a chance, entendeu? Tá perdendo. Puta merda, mano. Essa tá festa. Ah, vamos nessa, né, mano? Quer ir embora, moleque? Vamos. Bora, essa música é boa, né? Essa música eu nem tô ouvindo. Coisa, só tá tirando meu ouvido aqui. Ai, moço, não tem mulher aí pra beijar na boca. Foi triste. Que isso? Ué? É, pô, é do motoclube aquele cara ali? Ah, conheço essa peça aqui, essa aí, eu conheço essa voz aqui. Quem? Qual o seu nome, moça? Eu? É. Ivete. Ah, eu conheço você, Ivete. Aí me cai? É, carai. Vê que eu tava marginal. É, mas, né? Eu tive meus dias. Eu era policial, mas desisti da vida de coxa. Muita fritura. Você virou polícia? Já virei, tem tweet, mentira, velho. O que você tá fazendo? Agora eu tô 7 dias de molho, entendeu? Ah, não. Ah, tem que esperar acabar. Cara, seu peru de óculos tá ali, ó. Que isso? Ah, não. Não, calma aí. Tenta tirar essas caixas daqui, menina. Ela, mulher, é que ela queria falei, limpar. Não dá pra fazer bagulho, isso. Dá sim, moleque. Eu consegui, eu e ele. Deixa eu ver. Peguei. Aí, boa. Aí. Pegou. Falei. Tá flopado? Ah, gente, vamos fazer alguma coisa. Tá muito a gente chegou lá, a gente chegou lá, tava assim. Ó, quer ir embora, pode ir embora. Calma. Porta aberta, à vontade. Eu... Nossa. Meu Deus. Moleque, ele falou que tem 3 AK no carro. Esse o quê? AK. Nossa, por que não pegou? Não é mesmo? É isso, vamos roubar, vamos. Roubar? A gente não faz isso não, moço. A gente não faz isso não, a gente é de igreja. É, deu pra ver que tanto poder ser uma droga. Moleque, é tu, eu e eu? Tu pra e onde, eu? Pra onde, pra fazer onde? Fazer um caixa? Mas vai, a gente vai rodar, né? Ah, ué, você é pilota? Você sabe dirigir? Não, não sei. Ah, eu também não. Você então atira? Ah, então. Eu também. Mas, velho, o ponto é boa é diversão. Faz em 2 ou em 3? Faz em 2, né? Você dá pra fazer em 2. Sem arma nenhuma? Triste, viu? Não, aqui faz sem arma, mulher. Mas vai. Eles não podem atirar. Ah, é vai. Só fogo e... É tipo robô e fogo, entendeu? Meu Deus, vai. Faz o seguinte, então. Como é que faz? Vai. Liga aí. Dirige, então. Você dirige. Eu não vou dirigir, não. Eu não vou dirigir, não. Dirige, mulher. Vai não. Lá dirigindo. Não vou, vai, não, não. Puta merda, safada, velho. Se prepara. Se for aqui, hein. Ai. Tá vazio, vai. Bora. Você não sabe, aqui na mulher, assim, a gente rouba e tal, pra cofre vazio. Aí, beleza, vamos esperar 50 segundos aqui na cidade, 50 minutos, na verdade. E aí a gente tenta roubar de novo. É indo, só apita, tipo, vem pra polícia quando puxa. Tá, então a polícia podia vir. Podia, mas tipo, eles não podem prender a gente porque a gente não tem nada, entendeu? Eles não têm prova. Tá. Agora, se a gente puxar o dinheiro e tal, é fuga. Eles não podem pegar a gente. Tá. Mas eles não atiram, não. Fuga com essa moto é osso, hein? Oh, qual foi, mano? Por que todo mundo desmerece minha moto, como mano? É que eu faço o turbinho? Aí, ó. Oh. Qual foi? Respeita minha moto. Ó. Oh. Lembra era um carro, né? Mas aqui que vale mesmo a pena é moto. Entendi. Aí ali lembra umas coisas. É, mulher, eu também lembrei. Lembrou? Uhum. Alô, tem um caixinho aqui que eu vou marcar. Tu, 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 tu. Você dirige. Também. Tá bom, então. Depois aí. Não reclama. Tem um caixinha por aqui também, reto, ó. Aonde? Aqui, tem um posto, né? Um posto, se eu seguir aqui reto. Mas pra fazer caixa, caixa registra, tipo, caixa ATM precisa de lockpick. Ah, tá. Deixa eu ver se meu contato tem aqui, calma aí. Ah, não, mas daí isso aí já é um bagulho mais embaixo, né? Não, mulher, é a mesma coisa. Que, tipo assim, todo caixa e registrador é só fuga. Não precisa de arma. Entendi. Deixa eu ver.
Vem, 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 vem. Ah, acho que esse aí dá sim, hein, se eu não me engano. Ah, mulher, vai você no P1, deixa que eu puxo. Ai. Tá. Ai, ai. Ixi, dor, ixi. Dor, dor de cabeça. Ixi. Ai, ai. Mulher, ai. Ai, ixi, mulher. Foi. Mulher. Tá ouvindo? Fui. Pam, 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 pam. Cintia Rô, muito obrigado, Cintia Rô, pela 50 estrelinha. Beijo, lindona. Beijo, Cintia. Valeu, valeuzão de coração. Muito obrigada, muito obrigada. Comprar uma luz bem bonita pra deixar aqui, vocês vão ver. Só tô com uma dor de garganta e ficar gritando, velho. Manda mensagem pra Gabi pra ver se ela vai entrar, que ela não tava querendo muito entrar. Por conta do 5M tá sucateado, mas já tá mais de boa, né? Cadê? Gabi. Vai entrar. Não deu problema. Bianca Kutinski, muito obrigada, Bianca, por mais 60 estrelinha. Beijo, beijo, lindona, valeu de coração. Gente, quem tiver aí e não deixou like ainda, deixa as 5 reações, deixa exclamação notify também. Bora, bora dar moral aí, gente. Bora deixar exclamação notify e as reações. Bora, bora, bora. Ô, mãe! Cadê os, cadê as coisas que você trouxe pra mim? Vou sentar aqui e esperar. Cadê as coisas dos correios que você trouxe? Traz aqui pra mim, por favor. Deixa eu ligar pra ela. Oi, mulher, manda logo. Mandei, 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 mandei. Ah, tô indo, tô indo. Falou, falou. A batição doida. E aí, gente? A gente não pode usar Discord, é só radinho. Radinho da cidade mesmo. Só esperar. Deixa eu ver se a Gabi respondeu. Pode pôr aqui, por favor. E aí, mulher, como é que você tá? A piriguete ainda senta na cozinha olhando. Parece aquelas idosas que pôram na praça e ficam olhando a vista. Mulher, eu fiz isso porque, né? Não tinha o que fazer, né? Mulher, vou te falar, vou te dar uma opção. O que a gente pode fazer hoje, ó? Vai. Tem como te apresentar pro resto das favelas. Lá, né? Tem como a gente roubar a caixinha. E... ou a gente fazer bagunça, não sei. Coçar, né? Ó... eu topo ir pra sua vela ou fazer bagunça. Então, você quer apresentar uma favela aí? Vamos, qual? Tem uma lá do Cintas e tem a do Roxo. Qual que você acha mais da hora pra nós ir aí, no momento? A cinza, né? Bora, então. Então, bora lá. Bora. Essa merda na minha cabeça, velho.
Moleque, sabe que eu tive um apagão agora e não lembro qual é meu vulgo? Lembrei. Tesourinha. É, lembrei, verdade. Mas você tá dirigindo bem agora? Ai, não sei. De moto, sim. Não sei. Não sei. Foi eu que bati, ó. Eu não bati. Bateu foi um policial. Nossa, mulher, eu nunca fui tão alto de verdade na minha vida, velho. Nunca. Eu acho que eu nunca bati desse jeito tão feio na minha vida. Ah, não. Já lembrei de uma época aí, mulher. Eu bati tão alto que eu fui pra fora do aeroporto. Eu entrei, na verdade, eu tava passando o aeroporto, eu entrei dentro do aeroporto. Subi como até em cima assim? De um prédio. Subi em cima de um prédio, depois eu te mando. Meu pai. Meu, bati tão, eu voei tão alto que eu subi em cima de um prédio. Beleza. Você tem um contato que tá lá agora? Ai, não. Eu tenho que chegar lá e falar assim. Oi, moça. Então, queria apresentar mais uma amiga aí. Porque ele falou assim, quando passar 2 dias, você vem e apresenta outra pessoa. Ah. Aí pode ser você. E lá eles são barra pesada, hein? Tá. Ah. Quero ver você desenrolando. E eu desenrolando o quê? Ué, falando com eles. Lembrando, você não vê cor, você não vê parede. Se pedir, encosta aqui nessa parede. Não, que parede, moça? Eu não tô vendo nem nada. Tá. Ah. Não vê cor, tal, é isso. E mais? Ah, é... Tá, vou tá, tá na minha responsa, se você fizer alguma merda, tá na minha responsa. E é isso, acho que é isso que eles vão falar. Tá. É o cara do gás ali. Ó o gás! Fechou. Vamos então. Ai, meu pai. Primeiro eu vou entrar lá e falar, então, moço, vem aqui, eu quero apresentar mais uma pessoa aí. O que você apresentou lá? Fazer os corre. Pri? A Pri. A Pri o... Max. Max. Da hora, mano. Essa marca de relógio aí. Essa marca é boa mesmo. É. Breno Watch. Uhum. Eu que comprei, tô fazendo a coleção. Ah, é, esse daí que é colorido, né? Uhum. Sabe, não sei se você lembra na época que você comprava, até uns glitter tinha, troca assim, sabe? Uhum. Troca a cor. Eu sei qual que é. É, então isso é bom, pô. Se você quiser comprar também. Ah, prefiro evitar. Por quê? Sei lá, né? Melhor às vezes. O que tem a ver? Ah, às vezes eu prefiro evitar, viu? Evitar o quê? De usar esse tipo de coisa. Ai, é foda. É. E aí, vocês estão ouvindo vozes ou não? Só eu que tô ouvindo. Eu tô com... Porque estão conversando ali, eu não sei se tá pegando o microfone. Tchugurugudachurum. Tchugurugudachurum. Passar no final de semana. Eu vi que tá tudo bom. Mesmo durou com grana. Tudo que tá dum dum. Vai passar no final de semana. Tigurigudá, tiguruduro. Tudo que tá dum dum. Ai, qual era a música que tava na minha cabeça agora que nós tava cantando? Que nós chegou lá? Quem embora pode ir embora. Pode ir embora. Pode, porta aberta. Quem embora pode ir embora. Porta aberta à vontade. Tem uma que eu gosto que é aqui, assim, ó. Quem tá solteiro, nananana, é tchau pra quem namora. É tchau pra quem namora. É tchau quem tá pra solteiro, quem comemora. É tchau pra... Meu Deus! Ai, ai, ai. Nossa, mulher, ai, nossa mulher. Sangue, ai, ai, que horror. Ai, mulher, raspei de novo o joelho. Mano, hoje não. Ai. Eu não sei porque eu tô sentindo um cheiro aqui. Hoje pra... Alguma coisa ai. Vai acontecer, que a gente vai... Não sei. Ai, mulher, bora. Mulher, então, faz o seguinte. Fica esperando ali, ó. Traz aquele container, eu já volto, tá? Tá bom. Segura, segura. Puta que pariu, toda hora é isso.
Eu tô toda de preto, né? Vão achar que eu sou PM. Ai. Deixa eu te perguntar uma coisa pra vocês. Vocês estão preferindo a minha webcam aqui nesse canto esquerdo? Ou vocês preferiam quando eu usava lá em cima no canto superior direito? Que eu mudei, né? Depois que eu mudei a identidade do canal, eu acabei mudando pra desse jeito. E eu queria saber, né, de vocês, o que vocês acham? O que vocês preferem? Uma enquete. Ah, eu vou ter que fazer a enquete, velho. Pera aí. Deixa eu montar aqui pra vocês responderem. Mulher, não tinha ninguém lá. Mentira. Verdade. Tô achando que a gente vai ter que ficar fazendo bagunça mesmo, viu? Nem na outra lá? Não, na outra a gente pode ir lá. Você quer ir lá? Ah, pode ser. Você que manda. Bora. Pera aí, deixa só eu anotar um negócio mesmo aqui no celular. Fica anotando aí que eu vou indo lá. Pronto, fiz aí a enquete. Eu vou conseguir ver o resultado? Não sei. Espero que sim. Bom, vou conseguir ver sim. Pode votar, vai. Valendo. Valendo! Pronto. Cadê a Pri, mano? Ela tá fazendo caixinha com o cara. Falou que tá dando fuga, velho. Eu falo uma coisa pra você, eu também tomei enjoada de caixinha, mano. Ultimamente, quando eu cheguei nessa cidade aqui, eu só sabia fazer isso. Enjoa, véi. Ah, eu nunca fui fã disso, tá ligado? Nunca fui. Uma coisa então que eu não sou fã é caixinha e sequestro, véi. Aí dá preguiça, velho. Não, não dá, não. Como é que era mesmo? Que pariu, Sun. Como é que eles faziam? Tô ligando pra Pri, mas eu acho que ela foi presa, viu? Será? Não tá atendendo? Eu esqueci como é que é. Moleque, como é que faz mesmo o negócio lá no celular pra deixar ele mais claro? Profile Gama, como é que é mesmo? Ai, mulher. Eu acho que é... É isso mesmo. Ou mano, só de estar no celular, gama, né? 10 ou 20. Acho que é uma coisa assim. Mas isso aí foi. Foi? Eita. Foi, foi. Tava sentindo muito escuro. Eu tô com óculos mó beauty aqui, mano. Beauty, beauty. Ó. Tem bastante gente na praça. Mentira, não vi ninguém. Deixa eu anotar aqui no mapa aqui, ó. Um GPS. Meu Deus, onde vai. Onde é? E lá vamos nós. Bora. Nossa, eu espero que eles não pesem nada de você, velho. Na sua. Porque na minha eles pesaram um pouco, mano. Eles são meio chatinhos esses aí. Tá. Pior que eu tô com preguiça, sabia? Ah, de fazer isso? Uhum. Eu também. Ah, então deixa a mulher, abandona. Ai, o que a gente vai fazer? Não tem nada a fazer nessa porra. Bora... bagunçar na praça, mesmo. Vamos ver o que tem lá, vamos ver o que tem lá. Quando a Pri foi presa, ela vai lá na penitenciária? Uhum.
Deixa eu ver, vou tentar ligar pra ela de novo pra ver se ela foi presa. Tenta. Vê como é que tá a votação. Como era antes? Ai, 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 viu? Sério que vocês preferem? Mas a maioria das pessoas que fazem live de GTA, elas colocam aí? Vou voltar a usar em cima, então. Pelo menos o GTA. Ah, não tô vendo ninguém aqui. Você tá vendo alguém? Nossa. Beleza. Eu não tô vendo nada. Beleza. Meu Deus, alguém tá aí. Da puta. Que foi, moleque? Olha aqui. Que foi, moleque? O que que tá acontecendo? Ai, ai, ai. Vixe, vixe. Ai, que ódio. Tendo, moleque. Olha aqui o carro todo amassado. Ai, caralho, não tô conseguindo atender meu celular. Nossa, eu tô muito descateada. Não, não é você não. É tu. Ô, oh, demônio. Que eu te ligar pra ela? Mulher, o que tem pra fazer hoje? Tá batendo uma festa lá na promo. Ai, tá flopado. Oi. Tá flopado? Então não tem não. Nossa. Ela foi presa. Falei pra você. Ai. Mulher, sabe o que eu tô pensando? Já que não tem nada a fazer, nós fazer aquilo lá na house. Sério? Instituto de Terror. Instituto Xavier. Ah, é aquele do terror? Uhum. Porque tem o Instituto Xavier também. Qual do Xavier? Cal de terror. Cal. Ah, e é o... A homofobia? É, que tem fobia. Ai, eu não consigo desligar. Porque aqui não tem nada pra fazer. Tem algo pra fazer, Mika? Faz tempo que não. Eu não aguento mais. Ai, mulher, tá foda, viu? Tá mesmo, viu, hein? E aí, o que vocês acham? Eu tenho esse babado aí. Bora? Bora? Mas a amiga, ela foi de cara? Pri, eu vou falar pra ela. Vou falar pra ela que a gente pode jogar lá. Vai. Nela House. Vou falar com ela aqui. E daí depois eu vou pro hype. A gente joga um pouco desse, depois dá pra ir até no hype, velho. Vamos esperar. Ó, mulher! Espera ele pegar uma grana. Oi. Então vamos? Ela topou. Vamos lá no meu, É, obrigado? A gente vai lá no seu. Tá bom? Fechou, vamos lá. Eu vou dormir aqui na praça mesmo. Aí vai faltar um, né? Não, mas aí eu convido uma pessoa. Mas eu acho que tem gente pra ir, não tem? Tem? Pô, por que você não chama na Gabi? Ela tá com algum problema. Ah, então eu vou ver outra pessoa. Vou agora, calma aí. Ai! Ai! Vou abrir aqui o jogo, peraí. Esse jogo é melhor deixar a webcam aqui? E lá, peraí. Mudar até o nome. Alô? E aí? Ô, mulher, então, falta uma pessoa. Eu não tô achando quem vai. A gente acha, peraí. Já dá um jeito. Calma aí. Ai. Vamos ver se vai. Tô chamando aqui. Boa.
Mulher, fiz uma enquete aqui que eu tinha voltado a usar o webcam no canto esquerdo, tá ligado? No meio. Fiz uma enquete aqui, a galera prefere onde eu usava antes, lá em cima, na direita. Acho que tu tá usando também lá, né? No GTA. É, eu uso porque no lado direito parece, não sei, não, não sei o que, mas no alto parece alguma coisa do lado direito, lá em cima. E aí, acho que não. Eu sempre usei, daí eu voltei aqui porque eu vejo que todo mundo usa aqui o webcam, tá ligado? É, então, eu gosto de deixar aí, né? Também, no cantinho, sabe? Sim. Desse lado. Sim. Fala. Mas será que não é costume das pessoas? Ai, mudei de tela. Tipo, deixar lá? Oi. Não sei, mulher. Falaram que canto superior direito não atrapalha, porque realmente aqui no esquerdo, em ação, atrapalha muito, véi. Pra ver. Na verdade, sem o webcam, GTRP é a melhor coisa sem o webcam, né? Sim. Mas... E esse daí eu vou deixar aqui mesmo, véi, esse fasmofobia aí. O que? Não, deixa aí, não, não interfere em nada, não. Você já jogou? Não. Você vai cagar de medo, então. Sério? Uhum. Tá, eu vou abrir aqui. Eu chamei uma pessoa, mas não sei se ela tem. Quando tiver, ela pega na hora. Bianca Kutinski, muito obrigada, Bianca, tem? Pelas 200... Ela mesma. Pelas 200 estrelinhas, um beijo, lindona. Valeu de coração, muito obrigada. Tarde, muito obrigada mesmo, lindona. Gente, mas... Ah, ela tem, ela tem. Já criou a sala? Eu vou criar agora, mas calma aí. Eu vou mandar pro privado.